Roda, roda, vira, roda, roda, vem. Corta a parte de passar. Começando, uma segunda-feira, minha gente. Esse começo eu vou dizer que foi bem planejado. Foi super, assim, a gente tava bem aqui, preparado. A gente soube desde o começo que isso ia entrar. Super Gêmeos, né? Tipo, não, vai planeta. Capitão VPM. Tava reparando hoje, tem muita coisa sua, tipo, as patinhas. Não são minhas. De quem são? Não sei, Caca, é da Mix. Mas essas patinhas aqui, ó. Que essa pantufa são suas, essas com pantufas? Celular. Senão não comecei a live do Instagram. Ah, então eu retiro meu agradecimento pro Josme. Vou agradecer você que assiste a gente todos os dias. Uma beca invocada. Já. Nananana. Pode ser? Vem cá. Ah, não. Não quer? Que a gente leve no troninho? Até lá, não vai a dar. A cara da Marcela de feliz de estar indo sentada. Vamos lá, levantem. Não, meu Deus do céu. Meu Deus, tem um tripé. Abaixa, abaixa. Nosso programa, pra quem fala que nosso programa é aleatório, tem até uma ordem. Você viu? É. Gira com os olhos. Humor. Com tanto seu bom humor. Seu coração gelado. É, giro. Tá girando com o olho, Cerebelo. Acompanha. Nossa, parece até uma convulsão. Segura. Mostra, Cerebelo, mostra os bastidores da TV. O que que acontece aqui? A gente tem vários celulares que a gente faz, um Instagram, faz a live do Facebook antes e depois do programa. É, não tem espaço mais nessa mesa. Precisamos de uma mesa maior, né? Tem o meu celular, tem o do Caco. É que essa mesa, não sei se vocês lembram, mas ela era do Top Mix, que eu usava era a Marieva há muitos anos atrás. Então, ó, eu não tenho mais lugar pra colocar as coisas aqui, ó. Ó, o que acontece. Isso se chama sustentabilidade. É nós somos uma TV sustentável. 3, 2, 1. Oi, tudo bom? Segunda-feira, dia 13, às 3 horas da tarde. Se você é devoto de Nossa Senhora de Fátima, faça uma oração. Fátima. Reze 3 Ave Maria. Hoje é dia de Nossa Senhora de Fátima? Não, mas todo dia 13 se reza pra ela às 3 horas da tarde. Não, eu sou devota, eu faço isso. Ana Maria Braga deve fazer também. Ah, é assim. Por favor, compartilha aí. Se você não compartilhar, eu vou sumir. É, a gente sai do ar porque não tem dinheiro. Então todo mundo tem que ver, todo mundo. facebook.com/. Não, é site vírgula, né? Site vírgula. Errata! facebook.com. Ah, de novo. facebook.com/. Errei de novo, é 7, ah, agora você não vai errar. Você vai lá, 7, compartilha a nossa live, por favor. Tcharam! Põe o som, Betinho, se você conseguir. Aumenta o som aí, Josme. Vamos ver se dá pra ouvir o que ela está falando. Olha, brócoli. Brócoli. Ela só comeu... Cara, foi a vinheta de mais baixo orçamento que eu vi na minha vida. Ela só comeu brócolis. Mentira, ela maravilhosa essa vinheta. Ela não botou nada, um inhamezinho, nada. TV, gente, a gente vai pro intervalo, tipo... Feliz? Bravo. Feliz? Bravo. Feliz. Próximo. Temos mais um vídeo aqui pra mostrar que mandaram pra gente do nosso desafio de hoje, que é... Qual é a novidade que vamos contar sobre o VPM, sobre a Mix TV, sobre o mundo? Tem até vinheta. Qual a novidade do VPM? Vamos ver o que o Winnie Tomo disse aqui. Com vocês, o da Hebe? Becca Bright com a gente. Seja bem-vinda. Tudo bom, gente? Quase caí aqui, tudo bem? Obrigada pelo convite. Cumprimento. Oi, tudo bom? Bem? Olha, tudo bom? Gostaria de dizer uma coisa. Esse é o momento da TV, de o novo. E o cenário ficou muito mais cheiroso agora. Ficou. Ai, é que bom. Então, gente, eu sou Rebeca, mas o pessoal me conhece como Becca, não adianta. Às vezes eu até vou nos eventos e tem, tipo, lista. Nunca tá como Rebeca, tá sempre como Becca. Então eu sou Becca Bright, eu tenho 25 anos... 26, acabei de fazer. Acabou de... Esqueci, errou a idade já. Não, dia 19, é que eu fiz agora. Dia 19, 26, pisciana. Você também? Sim! É o melhor signo, né? Não acho. Sonhadores, sentimentais, você não acha? Esse daí você tá fazendo o quê? Fiz um tutorial de maquiagem. Um pouco mais sutil, rente aos meus cílios superiores. Na linha d'água inferior, eu vou passar um lápis clarinho e vou finalizar com bastante máscara para cílios. Cílios postiços eu já tô usando e também faz uma super diferença. Por mim. Ah, Capo, que um abraço. Eu? Um beijo pra Catarina. Sinta-se abraçada, Catarina. Sendo Capo.
você clica no botãozinho vírgula. Compartilhar. Só colocar site vírgula aqui. Põe só vírgula que você acha facinho. Ó, vou compartilhar aqui. Esse vai, cara. Fio. Compartilhar. Foi. Pronto. Peraí, todo calma, mundo calma, calma. A gente tá compartilhando da Beca ainda. Eu tô calmo. Aqui, ó. É esse aqui, né? Esse daí, exatamente. Aí você pode. Você compartilha direto ou você pode escrever uma publicação também. Falar, ei, gente, vem assistir e tal. Kits, já compartilhou daí. É, tipo isso, né? Tipo isso. Ó, quem tá aqui. Nossa, linda. Gente, você tava longe, tá pertinho. Aqui. Não, ô, Beca. Finge que você foi para outro estúdio, o estúdio 3 enorme. Da Mix, no complexo. Sim, do Grupo não, Mix. Mas é perto, mas é outro lugar. É, né? Pegou o elevador. Queria... Júlia Cunha perguntou se você tem namorado. Tem um namorido. Peraí, Cerebelo, só rapidinho que a gente tá respondendo o pessoal no Instagram, porque a gente faz isso não, no não intervalo. Não tá ao vivo, não. Tranquilo, tranquilo. Tá ao vivo. E aí, Cerebelo, tudo bom? Já pensei de salto na Paulista. Vai comer hoje. Que rico, hein? Como você pensa, pega são, de 40 resta anos. Você? 40? Ah, e sobrou. Ah, entendi. Macarrão? Macarrão com almôndegas? Netos, netos. Netos. Hora do Jack. O Jack organizando assim.